Em sessão extraordinária realizada nesta terça-feira e atendendo ao prazo estipulado pela Lei de Responsabilidade Fiscal em ano eleitoral, foram votados os projetos para fixar os subsídios dos vereadores, presidente da Câmara, secretários, vice-prefeito e prefeito para a próxima legislatura e gestão, de 1 de janeiro de 2025 a 31 de dezembro de 2028 em Pato Branco, sendo para a próxima legislatura, vereador, R$ 9.713,68. E o subsídio para presidente, R$ é 12.142,41. Lembrando que o presidente desempenha, além da função de representatividade, né, outras funções inerentes ao cargo como chefe do Poder Legislativo, por isso faz jus a essa diferenciação. Então, o subsídio mensal do prefeito fica estabelecido. Em R$ 29.139,77. O subsídio mensal do vice-prefeito é R$ 13.759,45. E o subsídio dos secretários, R$ 12.950,29. Acho que é importante destacar: é, talvez não tenha o feito é, anteriormente no meu comentário. E esses valores ele, para a próxima. A administração, né, assim como dos vereadores para a próxima legislatura, eles permaneceram iguais ao que já se aplica né, Então neste ano. Então não houve qualquer aumento dos valores, aumento real né, dos valores. Então, feito isso, a Comissão de Orçamento e Finanças deu parecer favorável, considerando aí que o impacto é, orçamentário, impacto financeiro, ele já está previsto dentro do orçamento para o ano seguinte, né, os anos seguintes, cada ano aprova seu orçamento, isso já está previsto, em razão de não ter ocorrido nenhum aumento real, não há também um acréscimo de aumento é, de impacto. E se ocorrer algum, alguma recomposição nos próximos anos, de qualquer um dos subsídios, é, será acompanhado sim, de novo impacto financeiro prevendo aí, o orçamento para o que se propõe.